Agora que nós estamos jogando o jogo. E aí, pessoal, agora que a gente está jogando esse jogo, que é um resort, que tá por conexão Wi-Fi. Quem tá jogando esse jogo no Nintendo? Quem tá jogando esse jogo no Nintendo é meu amigo Matheus. Fala aí, oi, Matheus. E aí, mulher? A gente tá testando esse jogo agora, um jogo de pescar. Jogo muito legal. Parece que é muito legal. Eu vou ter que mostrar o Matheus. Como eu prometi no outro dia que esse jogo ia ser de Nintendo Wii, vou mostrar o Matheus como se joga esse jogo. O Matheus tá aqui com o controle. Tá com o Evolution Plus. Aqui, ó, a gente gira assim. Como vocês podem ver, parece que não é que nem Kinect, mas parece um pouquinho realista. Esse jogo não é um gráfico tão bom como a gente esperava, né, Matheus? Um gráfico pra diversão mesmo, né? Quem tá nervoso, eu recomendo esse jogo. É. Faz de novo, Matheus. É, ó. O Matheus, ele jogou o controle pra frente e a varinha foi pra frente. Matheus, como faz pra voltar? Pra pegar peixe e voltar? Assim, né? Faz de novo. É. Você pega o nunchuck e começa a fazer esse movimento. Ali, como vocês podem ver do lado do bonequinho, é uma mulher ensinando como deve fazer. O Matheus, ele tá rodando no tio, que é isso que tá acontecendo. Esse jogo aí é mais calmo, ó. É, vem vindo peixe. Só falta ele morder a isca. Não consegui pegar o peixe. Matheus, até agora não conseguiu pegar um peixe, né? É muito difícil pegar o peixe. Ali tá fazendo um leito da explicação. Matheus, pode pôr no menu aí pra gente mostrar as opções que tem. É muito difícil. Bom, pessoal, o Matheus vai... Aí, ó, a gente vai andar aqui. Dá pra ir mais pra frente? Não, não.
Esse jogo não é muito do gráfico. Vou pôr aqui de novo. Calma, para isso, não. Bom, a gente vai ficar por aqui agora. Obrigado por assistir o vídeo e tchau.